O cavalo que ensinou o coronel a sentir. Naquela fazenda, o silêncio era um animal ferido. Ele rondava os currais de patas raspando a terra, escondia-se nos celeiros com o bafo cortante e aninhou-se tão fundo nos olhos daqueles que viviam ali que até o vento aprendeu a soprar sem fazer barulho. Não era paz, era sobrevivência disfarçada de vazio, um medo ancestral que se alimentava de cada suspiro contido, de cada passo medido, de cada batida de coração que se escondia atrás de costelas trêmulas. Quem chegava sentia, não ouvia, mas sentia um aperto no peito, um peso desconhecido, como se a própria atmosfera carregasse uma tristeza tão densa que sufocava o ar antes que ele entrasse nos pulmões. As manhãs chegavam sem alvoroço, as noites desciam sem descanso, e entre elas viviam seres que haviam esquecido o som de sua própria voz. Eles não choravam mais. A dor, quando crônica, não se manifesta em lamúrias. Ela se instala, vira postura, vira olhar baixo, vira um corpo inteiro que vive em rédea curta, esperando o próximo golpe não com surpresa, mas com resignação dolorosa. A fazenda era um reino de fantoches machucados, e cada um deles aprendera a dançar sob os fios da crueldade, sem que os fios os cortassem de vez. Mas havia um que ainda guardava fogo, escondido, apagado, mas vivo. Seu nome era Relâmpago, não por ser rápido, mas porque no dia em que nasceu, uma tempestade de verão despiu o céu e seu pai, um cavalo de patas pesadas e crina negra, relinchou tão alto que parecia desafiar os trovões. Os trabalhadores disseram que era mau presságio. O coronel, desde o início, viu desafio onde havia apenas vida. Relâmpago cresceu alto, desengonçado, com uma marca de nascença em formato de asa na pata dianteira esquerda. Seus olhos, dois poços de âmbar escuro, carregavam sempre um brilho que o coronel não conseguia apagar. Não importava quantas chicotadas descessem, não importava quantas horas de sol sem água, não importava quantos nós apertados na rédea, quantas esporações no flanco magro, o brilho continuava, e isso o coronel não perdoava. A cada semana, o ritual. O coronel escolhia um animal para exemplificar, e a cada semana era Relâmpago quem recebia o exemplo. Não porque fosse o mais rebelde, mas porque era o que menos quebrava. Os outros se curvavam, Relâmpago apenas suportava. E naquela resistência silenciosa, o coronel via afronta. "Você me olha como se me conhecesse", gritava ele uma vez, embriagado de fútil autoridade, enquanto a chicote cantava no ar. "Mas eu vou te ensinar a olhar para baixo." E assim foi, ano após ano, até que o olhar de Relâmpago não subia mais, até que o pescoço, outrora erguido, vivia curvado, até que o relincho, antes forte, se tornasse um sussurro que só ele mesmo escutava. O coronel tinha vencido. Pelo menos achava que tinha. Mas a verdadeira força de Relâmpago não estava nos músculos, estava na memória. Ele se lembrava de cada toque suave que sua mãe lhe dera quando potro, do cheiro da grama antes do sol nascer, do som da chuva batendo em folhas de eucalipto. Ele se lembrava do que era ser cavalo, e essa lembrança era um caroço de luz que ninguém conseguia roubar. Então esperou. Não com esperança, essa já morrera, mas com paciência. Uma paciência que só quem carrega uma alma intacta dentro de um corpo quebrado sabe ter. O dia da tempestade chegou sem aviso. O céu, de repente, não foi mais céu. Foi uma parede de água e vento que derrubava árvores como gravetos. O coronel estava no celeiro mais velho, isolado, conferindo estoques. Quando o primeiro raio caiu, o mundo se apagou. A luz sumiu. O som do trovão não era de cima, era de dentro. O celeiro inteiro tremera, e antes que pudesse correr, uma viga cedeu. Não foi o barulho que o derrubou, foi o peso do tempo. Madeira podre e orgulho podre se parecem quando caem. O coronel ficou preso, perna esmagada, costela quebrada,
sangue misturado com a poeira que agora era lama. E o pior, consciência lúcida. Ele chorou. Não de dor, ainda não, de pavor. Pavor da própria pequenez. "Socorro!" gritou, mas a tempestade engoliu sua voz como ele mesmo engolira tantas outras. E então ele ouviu um som que não era do vento, não era da chuva, era um relincho cortante, um som que não pedia permissão, que desafiava a própria natureza. Surgiu na abertura do celeiro como um fantasma de água e sombra, a crina grudada ao pescoço. Os olhos de âmbar, 2 faróis em meio ao caos, relâmpago, o mesmo que ele deixara amarrado no piquete sem abrigo, o mesmo que ele prometera vender na próxima segunda por ser inútil, o mesmo que agora se movia como se o vento o empurrasse para dentro da morte, não para longe dela. O coronel teve medo, não da tempestade, daqueles olhos, porque pela primeira vez em anos eles o olhavam, de cima, sem ódio, sem piedade barata, apenas com uma clareza absoluta. "Vai embora!" gritou o coronel, ainda tentando comandar. "Você não me deve nada." Mas Relâmpago não ouvia ordens. Ele ouvia algo mais antigo, mais verdadeiro. O coronel tentou se arrastar. A dor finalmente chegou. E com ela, um gemido que não era de homem, mas de criança perdida. Foi quando sentiu o bafo quente, o toque úmido, a língua áspera lambendo sua mão. Não era carinho, era reconhecimento. "Eu sei quem você é." E mesmo assim, Relâmpago mordeu a corda que mantinha uma trave suspensa, aquela que prestes a cair mataria o coronel. Puxou uma vez, 2. As cordas cederam. Os nós, que o coronel tanto amara fazer apertados, agora não resistiam aos dentes que os desfaziam. O cavalo não tinha as mãos, tinha vontade. E isso, naquele momento, era mais forte que qualquer ferramenta. Quando a última trave caiu longe, o coronel estava livre, livre do esmagamento, não da culpa. Relâmpago se ajoelhou. Sim, ajoelhou, como cão, como servo, como anjo. O coronel, sem forças, agarrou a crina molhada. O cavalo se levantou lentamente, como se carregasse o peso de 2 corpos, e saiu, passo a passo, na lama que tentava engoli-los, no vento que empurrava para trás, na escuridão que não queria lhes dar fim. Eles chegaram ao alojamento depois de uma eternidade. Os trabalhadores abriram a porta, viram o coronel ferido, viram Relâmpago, espumando, tremendo, mas em pé. Ninguém disse nada, não precisava. O coronel foi levado para casa. O veterinário veio no dia seguinte. Para o homem, não para o cavalo. Relâmpago voltou para o piquete, sob a chuva, sob o vazio. Mas algo nele tinha mudado, não a dignidade. Ela nunca tinha ido embora, mas agora todos podiam ver que ela existia. O coronel demorou semanas para andar, meses para voltar à fazenda. Quando voltou, o primeiro lugar que foi o piquete. Relâmpago estava lá, magro, marcado, mas de pé. O coronel se aproximou, lentamente, como quem se aproxima de um túmulo próprio. Ele estendeu a mão, sem chicote, sem rédea, apenas a mão, nua, tremendo mais do que devia. Relâmpago o encarou, longamente, e depois, e essa é a parte que o coronel nunca conseguiu contar sem chorar, o cavalo se aproximou e encostou a testa na testa dele. Não foi perdão, foi constatação. "Eu estou aqui, você está aqui, e isso basta." O coronel desmoronou, não de dor física, de quebra completa, porque percebeu que durante anos ele tentara quebrar um ser que nunca se quebrara. E o único que quebrou no fim foi ele mesmo. A fazenda mudou. Devagar, mas mudou. O coronel nunca mais usou o chicote. Voltou-se para os cavalos, aprendeu a linguagem silenciosa dos olhos, a leveza do toque, a paciência da paz. E quando os vizinhos perguntavam o que acontecera, ele apenas apontava para Relâmpago e dizia: "Aquele cavalo me salvou, não da morte, de mim mesmo. A lição não foi dita, foi sentida.
E naquela fazenda, o silêncio finalmente deixou de ser medo. Tornou-se respeito, porque quando tudo grita, ensina o silêncio. E quando os humanos se perdem, os animais nos trazem de volta, não com palavras, com o que há de mais puro, presença incondicional. E essa é a maior força do mundo, que não precisa impor-se para existir.